infiltrar-se na zona defensiva do Benfica. De Almir no cruzamento, pode ser o golo e é. É golo! Marca Diego Barcelos do Seixal a 3 minutos dos 45. Numa bela jogada de ataque da equipa do Varzim, veio da direita a fazer um movimento coletivo muito interessante neste golo do Varzim. Diego Barcelos estreia-se a marcar com a camisola do Varzim. Nuno Campos, trabalhar bem ali junto de Sancionito Silva. Está Diego Barcelos, regressou esta temporada ao Nacional da Madeira aos 33 anos. Bem trabalhado o esclarecimento por Murilo e aí está o segundo golo. Os níveis de eficácia mostrarem-se também em 7 pontos de Santa Clara e Académica de Coimbra. Está em grande defesa. É a bola para o peito de Diego Barcelos. A aguentar dois adversários. Grande abertura, a bola para Kenji Gorré.